Tínhamos ali um assentamento abandonado, dos anos 40, 1940, que pela sua característica já lhe dava um arauto de sítio arqueológico, ou seja, fruto, restos materiais de uma ocupação concluída. No caso específico dessa chácara, era uma chácara de produção. Inicialmente, foi o desmatamento da mata nativa, pela própria exploração dela para produção de carvão e madeira, né? E para o sustento da chácara, eles produziam hortas, pomares e produziam o próprio vinho. A Chácara Caires é um componente de dezenas de locais que foram inspecionados, avaliados, submetidos à pesquisa intensiva, buscando detectar o patrimônio arqueológico em áreas permeabilizadas ou não, né? Ou seja, onde havia cidade, onde era possível escavar e onde não era possível escavar, buscando em lugares com menos intervenções, elementos a respeito do processo de evolução histórica de São Bernardo. Basicamente, primeiro, nós temos um diagnóstico que acontece no, na transição de 2002 para 2003. 2003, acho que 2004, a gente realiza as pesquisas, há um intervalo de interrupção com a conclusão desse processo em 2007, quando a gente volta para fazer o estudo específico na Chácara Caires, visando a implantação ali de um acesso ao Senforte. E a motivação do tombamento foi que a área ainda mantém as características dos lotes coloniais. Então, ela representa um dos lotes coloniais que foi implantados aqui no município. Ela foi tombado a massa verde dos 20% da mata que estava se regenerando da Mata Atlântica e o entorno desse terreno numa largura de 10 metros em todo o terreno. Então, toda aquela área foi sistematicamente perfurada por maquinário, manualmente, cada sedimento peneirado, enfim, ver se temos, além daquilo que a gente hoje vê combalido ali em superfície, se abaixo dessas estruturas haveria alguma referência mais antiga, algum objeto, algum artefato, algum utensílio abandonado em períodos anteriores. Não encontramos vestígios recorrentes mais antigos. Havia hipótese de se encontrar, inclusive, nunca está afastada a possibilidade de a gente encontrar vestígios indígenas mais antigos ou até mesmo do período colonial. Não tivemos nada muito mais conclusivo nesse sentido e aí trabalhamos sobre esse passado mais recente. E obviamente a gente pôde redesenhar já no momento em que não haviam os edifícios, eu os conheci em pé, mas quando voltamos para fazer o trabalho, já estava num processo de degradação. A situação das chácaras do Caires, está em três propriedades: uma particular de uma empresa de empreendimento imobiliário, uma parte da prefeitura e uma terceira ainda pertence à família, que está em processo de desapropriação. E essas áreas que pertencem à prefeitura irá compor o complexo do Senforp como estacionamento desse complexo. O estado de ruína chegou a esse ponto porque é exatamente nessa área que ainda está em processo de desapropriação. Então, o poder público não tem ainda o direito de interferência dentro dessa área e o proprietário da área faleceu. Então, na verdade, o conselho encaminhou notificação ao proprietário para que fosse feito o cercamento, porque um dos pontos do tombamento é que o proprietário ele é responsável pela manutenção do bem tombado, né? Através de denúncias de que haviam pessoas utilizando essa parte edificada da antiga chácara. O papel do conselho foi de comunicar as unidades da secretaria para tomar a tomada de providências em relação a isso, né?
não só em relação à simples desocupação, mas um tratamento a essas pessoas, né? Uma assistência a essas pessoas que estão lá. Ainda acho que acredito um pouco de subocupação, de moradores de rua, o que vai transformando muito esse uso, e que eu acho que é o que eu digo, é uma área de nobreza, um espaço verde, apesar de estar circunscrito a uma alça de acesso, a coisa deveria ser prestigiado, para além dos eucaliptos, pensando a arborização, a criação de um pequeno parque, de uma praça conectada ao Senforp, que eu acho que esse é um valor que tem que ser buscado. Então, temos ali um conjunto de construções, volto a dizer, bastante simples, mas que mostram um jeito de fazer popular, de um saber conhecer, de um jeito de se viver em São Bernardo, que a industrialização rapidamente apagou. As edificações das chácaras antigas, ainda remanescentes, que existem no local, uma grande parte em estado de ruína, mas que terá que ser preservado, e em cima disso nós iremos propor à Secretaria de Educação, que é gerenciadora do espaço, para que seja feita uma ação educativa dentro dessa área. Né? E eu acho que esse é um espaço de qualidade, volto a dizer, para se pensar o rural dentro do urbano, para se pensar a transformação da cidade, as idiosincrasias da cidade, os direitos do cidadão, né? Eu acho que, enfim, eu acho que ali é um espaço de qualidade cenotécnica, paisagística, que merece ser utilizado de forma nova. Thank you.